Pessoal, tudo bem com vocês hoje? Por aqui a gente tá assim. Ó, é, nós já aplicamos calda bordaleza nos maracujás, nas uvas em alguns dos cítricos, e agora a gente tá colocando sulfato. Gente, é normalmente a gente coloca sulfato aqui no milho três vezes, né? Quando ele tá ali com, com Assim que a gente coloca, depois quando ele está com cinco folhinhas nesse tamanho aí, às vezes quando ele ele está antes de bonecar a gente também coloca o sulfato, tá? A gente precisa ter o produto, porque hoje em dia tudo é muito dinheiro, né? Mas a gente coloca. Ali hoje está meu marido. Normalmente eu faço esse trabalho. Hoje ele que está fazendo, colocando sulfato no milho. Por aqui estamos assim. Você se lembra, acho que até já postei o vídeo falando para vocês do mamão, que eu não sabia se era macho ou se é fêmea. Aí eu vou mostrar para vocês que maravilha que a gente descobriu. E aqui eu disse para vocês também que o nosso amendoim já estava querendo é, começar a amadurecer, mas na verdade ainda não, gente. Ó, Agora que eu descobri aqui, ó. Ainda tem florzinhas por aqui. Talvez não vai dar pra ver. Eu não vou meter a mão aqui. Porque eu tô saindo. Aqui, ó. Essa amarelinha aí, ó. É florzinha que eu tô descobrindo aqui. Então, ele ainda, ainda tem muito aqui ainda pra, pra esperar amadurecer por aqui. Né? Então, eu creio que é só a final de maio mesmo que a gente vai colher esse amendoim. Se Deus quiser. Mas esses amendoim aqui, gente. Ele é um amendoim bem graúdo. Eu ganhei umas sementes assim, maravilhosas que eu cheguei a mostrar para vocês, muito bonitas. Vamos ver o que, é que a gente vai colher daqui. E aqui ó fica dessa forma. Nós aplicamos, como eu disse para vocês, calda bordalesa né, nas frutíferas. A gente precisa aplicar a calda quando está bem fresco, tá? É, não é bom aplicar no calor, não. Beleza? Então, olha como que maravilha que a gente descobriu. Eu falei que não sabia se era macho ou se era fêmea. Mas os frutos estão vindo, gente. Ó, isso aí já é uma mão. Então, se veio fruto, eu entendo que é fêmea, né? Então já já reproduziu. Então é isso aí, ó. Ele é bem pequenininho, ele é menor do que eu, gente. Vocês imaginam? Eu tenho 1,56m, sou pequenininha e ele é menor do que eu. Já tá com fruto, maravilha, né? Graças a Deus. Por aqui estamos dessa forma e ali. Meu marido já colocou o NPK aqui para baixo Ou o sulfato Por aqui tem, tá marido? E, e agora Ele está subindo aqui Aplicando no restante ali em cima Olha só É aquilo que eu falo Às vezes a gente realmente não dá tempo Quando a gente quer capinar Nós ainda vamos usar roçadeira Aqui é domingo Não tem disso, tá gente? A gente trabalha sábado, domingo, feriado, até a gente ajeitar de fato o que precisa ser ajeitado, que depois a gente mantém. Lá está nosso galpão, que eu vou mostrar para vocês que benção, que a gente concluiu ali. A gente já colocou piso, né? já rebocou por dentro. Por fora vai ficar daquela forma que vocês estão vendo por enquanto. Futuramente a gente pretende também é, rebocar por fora, mas agora não, porque a gente precisa fazer aquela puxada lá, ó. Lá, onde a é minha cozinha e tudo mais, minha cozinha é pequenininha, eu quero fazer outro pedaço ali, uma espécie de varandinha ou, ou cozinha mesmo, puxar, aumentar minha cozinha, que ela é muito pequenininha. E é isso, que eu até falo, né? Por causa do calor, e porque os móveis ficam também na cozinha, né? Por causa do calor acaba destruindo. E não é legal, não então, é um conselho que eu deixei para vocês quem tem fogão campeiro, né? Sabe como, o que, que é isso? Amarela tudo, né? É assim, mas faz parte. A gente não conhece, né? A gente só tem dois aninhos de roça, nem dois anos a gente tem de roça. Nós chegamos para aqui em junho de 2022. Tem um ano e meio, né? Um ano e meio praticamente de roça. E é isso. Mas tá bom, a gente vai aprendendo. Aprendizado a cada dia. A gente vai fazendo curso aqui, curso ali, para aprender a lidar com a terra, né? Então isso tudo que a gente faz aqui não é porque o outro fala, é porque a gente estuda, tá, gente? A gente estuda, a gente procura aquilo que a gente viu que não foi positivo, a gente tenta corrigir. A gente estuda de novo, faz cursos. E é assim: para mexer com a terra, você precisa entender a terra. É, que nem essa região aqui que vocês estão vendo, esse amendoim, essa região aqui, a primeira vez que nós plantamos dela, não produzia não. Ela produzia, mas bem, foi um fruto bem mirradinho, fraquinho. Aí nós fomos ver o que estava acontecendo com essa região. Aí nós começamos a colocar adubo. A gente não usa o veneno, como eu digo a gente coloca adubo, né? Adubo natural, a gente usa esterco, a gente é, o NPK e fomos tratando esse pedaço aqui. Graças a Deus, hoje o plantio daqui é saudável. Eu digo para vocês assim, né? Que como eu falo antes, o pessoal dizia: "Ah, mas essa terra não produz, essa terra não produz". O pessoal de perto, não é? Né? Quem vendeu, claro. Hoje estão vendo que a terra produz, só precisava ser bem cuidada. Né, como esse pedaço ali também que tá o milho, ah, nós plantamos ali o aipim, né, filho? Aipim. Primeira vez nós plantamos o aipim, deu o aipim, deu, deu uns aipim até bonito, tá, gente? Comparado aos dos demais, foi um aipim bonito, forte. O que nós só mudamos aqui, nós tiramos o aipim daqui, desde aquela vez, agosto do ano passado, que entrou muita água nesse pedaço e saiu lavando aqui esse pedaço. Aí nós resolvemos tirar o aipim daqui porque ele começou a apodrecer. E passamos ele, ó, lá para aquela região. E ali ele tá assim, se sentindo muito bem. Tá maravilhoso o aipim ali. É, é, ele, eu achei que ele cresceu muito melhor, porque nós plantamos aquele aipim ali em novembro. E nós estamos em abril hoje, né? E aquele aipim já está bem, bem bonito. Né? Agora é a época dele cair as folhas, vamos entrando no inverno, né? Nós estamos no outono e vai cair as folhas, vai ficar magrinho, mas ele tá um aipim saudável, né? E é assim, o pessoal fica admirado. Nossa, como tá bonito os aipins como tá bonito. É assim. É Deus, né? Deus vai capacitando a gente e tudo mais. Mas é isso aí, gente. Aí meu marido acabou de aplicar aqui o NPK. Aí, certo? Acabou de aplicar. E eu peço a vocês que inscrevam-se em nosso canal. Conquiste seus sonhos. A gente necessita muito, gente, da colaboração de vocês. Às vezes a gente fica pedindo, pedindo, pedindo. Mas é o papel da gente. A gente que tem canal, a gente precisa da inscrição de vocês, os comentários de vocês, compartilha, curte. Mas é isso aí, gente. Faz parte, né? Estamos assim, eu deixei aquela janelinha fechada. Porque eu vou fazer, vou roçar ali, que eu vou até mostrar para vocês. Aqui, ó, tem muito mato nesse pedaço. Nós vamos agora tirar toda essa bagunça daqui, vou queimar o restante de coisas que ainda tem aqui, que cada vez que a gente mexe, igual a gente arrumou o cômodo aqui, né, o galpãozinho. Ó. A gente arrumou aqui. Aí sobra plástico, sobra caixa, a gente vai queimando, né? Então nós precisamos tirar isso tudo aqui do meio para limpar. Nós temos que fazer outro cômodo aqui para guardar lenha, de fato, um cômodo direito, fechado, né? E aqui, ó, esse, tá vendo que tá secando? O ciclo dessa aqui tá passando. Tudo tem um ciclo, tudo tem um tempo, né? Que ela tá produzindo agora as sementes. Meu marido até já pegou ali a roçadeira. E aí eu vou estar roçando esse pedaço Ele vai estar cuidando ali, eu roçando aqui Por isso que eu deixei aquela janelinha ali, ó, fechada Né, marido? É. Aí aqui, ó Eu vou tirar tudo, você vê, inhame Eu não plantei inhame aqui Aí ele é atrevido Esse aqui é o inhame de alagado, tá? Se fosse o outro eu deixava Mas como é de alagado e a gente come assim quase que nenhum Né? Aí eu vou tirar então acaba que sufoca as nossas flores. Eu tenho palma, agora tá na época da palma começar a abrir. Está <laughs> na hora da palma começar a abrir. Aí nós vamos estar tá tirando os matos daqui, né? É, ó, ervilha, ela, como na época dela produzir, ela só cresce. Cresce amarela, cresce amarela, ela não vai produzir, porque tudo é no ciclo dela, né? Então tá assim. Aqui tinha cana, nós arrancamos, né? Eu falei assim, vou jogar esses gomos de cana aqui para produzir, depois a gente transfere. Aí meu marido colocou lá embaixo, já onde ficam as canas. E tá assim, né? Essa aqui, eu sempre mostro para você porque. Olha que coisa mais linda que é esse brinco de princesa. É um galinho, gente, que eu plantei que a minha quem me deu falou ah não vai pegar. Deixa isso aí que não vai pegar. Eu falei vai. Deus é quem faz produzir. Deus fez produzir um galinho, ó. Ele é bem pequenininho, gente. Ele deve ter uns 30 centímetros, 40 no máximo. E sempre dá botão. Chegou a época Se dele. Você aplica lá na pera depois? Porque ainda tem um restinho aqui. Não, não, não dá não. Não consegue aplicar, não. Não, ele não vai, no alto não. Ih, gente, tá assim, ó. Coisa mais fofa. Eu amo esse aqui. Ó, vocês conhecem essa flor aí, ó. Essa flor linda. Tá assim por aqui. Nós plantamos, nós passamos as nossas mudas para aqui. Eu falo que eu vivo mudando elas de lugar, né, coitadas? E aqui, nesses tijolos aqui, eu vou passar. Eu, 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 eu até acho que eu postei também. As minhas 11 horas eu plantei no. No. Bambu. Um bambu gigante. Aqui é uma pimenta, tá? Um pimentão, na verdade. Eu chamo de pimenta e eles chamam de pimentãozinho. Aí eu deixei ali, mas eu vou transferir. Tá assim. isso aqui são as nossas mudas. Nossas vasinhas né? E aqui, esse branco que vocês estão vendo aí é porque a gente estava testando a cauda bordalesa. E tá desse jeito. Nós vamos transformar isso aqui. Vocês vão ver esse aqui pelado hoje. Depois eu mostro para vocês. Mas antes de tudo eu peço a vocês que inscrevam-se em nosso canal. Conquiste seus sonhos.